ajudar, pode. Se alguém precisar, gente, a gente até empresta. Depois você, quem não tiver os R$3, traz amanhã, não tem problema, tá bom? Vamos acalmar, né? Que a gente acaba a missa, fica meio tumultuado, né? Mas nosso coração está em festa. Hoje é um dia muito bonito e é muito bom estar aqui com vocês todos. A oração inicial é na página 4. Queridos irmãos e irmãs, o Senhor chamou cada um de nós a estar aqui em preparação para bem celebrar e viver o mistério do Natal de Jesus. Unidos com toda a Igreja no Brasil, vivenciamos o ano vocacional com o tema Vocação, Graça e Missão. Iluminados pela espiritualidade do Advento, queremos promover a cultura vocacional em nossas comunidades, nas famílias e na sociedade, para que sejam ambientes favoráveis ao despertar de todas as vocações, como graça e missão a serviço do Reino de Deus. Como vocacionados à comunhão da Trindade, iniciamos o nosso encontro em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Esse canto nós temos rezado, porque nós não sabemos a música, então todos juntos vamos rezar esse canto. Vem, ó Deus da vida, vem nos ajudar. Vem, não demores mais, vem nos libertar. De Deus o veio nos salvar. Com grande alegria, vamos lhe encontrar. Em comunidade, vamos discernir aonde Deus nos chama, nós queremos ir. O Senhor convoca Deus Emmanuel. O Senhor convoca Deus Emmanuel. Vivendo a vocação, rumamos ao céu. Vivendo a vocação, rumamos ao céu. A sua chegada trouxe a salvação. A Igreja vive nele, sua encarnação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito. Glória à Trindade Santa. Glória ao Deus bendito. Aleluia, irmãos. Venham com fervor neste advento a Deus o nosso louvor. Peçamos ao Espírito Santo que ilumine nossa novena e nossos corações. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo nosso. Amém. Eu pensei. Ué, não é o canto agora, não, Vera? Ah, não. Primeiro é Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos cantar o número 6, na página 25.
nas trevas. Só tu és nossa esperança, és nossa libertação. Todo mundo, vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar. Contigo o deserto é fértil, a terra se abre em flor. Da rocha brota água viva, da treva nasce o esplendor. Vamos lá. Vem, Senhor. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar. Tu marchas à nossa frente, és força, caminho e luz. Vem logo salvar teu povo, não tarde, Senhor Jesus. Então, o quinto encontro é vocação é serviço. É, nenhuma vocação existe sem serviço, né, gente? É, a gente tem que trabalhar duro em cada coisa que a gente escolhe para fazer nessa vida. Ninguém escolhe ficar à toa, né? É, todo mundo tem uma meta, todo mundo tem um projeto na vida. Hoje nós levantamos cedo, animados. É, pode ser que tenha gente que já antes de vir para cá foi caminhar, foi para o Pilates, mas estamos aqui. E no, na hora que a gente leu a acolhida, disse, fomos escolhidos para estar aqui. Que beleza, né? A igreja estava lotada. Eu sei que muitos têm que trabalhar, têm que cuidar da vida, que é o outro serviço. Mas que bom que a gente pôde estar aqui nessa manhã, tá bom? A nossa acolhida do tema de hoje. Em comunidade, a página é a 14, no quinto encontro. Em comunidade, nós nos preparamos para celebrar o Natal de Jesus. Nesse tempo forte de advento, somos chamados e chamadas a redescobrir o essencial da fé e da vida cristã. A esse respeito, o Papa Francisco nos diz, quem não vive para servir, não serve para viver. Em Cristo, Deus veio ao nosso encontro e se fez servo de todos, para que também nós sejamos servidores. O leitor 1, eu vou pedir a Áurea para ler. Áurea, você fica de pé e vira para a Assembleia para ler o leitor 1. Viver a vocação a partir da sagrada humanidade de Cristo é a única opção de realização plena do humano, que pela graça recebida é chamado a se tornar dom para a vida de toda a humanidade. No Evangelho, o discípulo missionário aprende a lição de ser pobre seguindo a Jesus pobre. Está em Lucas 6, 29, 58. Na generosidade dos missionários se manifesta a generosidade de Deus.
Na gratuidade dos apóstolos, aparece a gratuidade do Evangelho, que se coloca a serviço da humanidade. Contemplemos José, homem do serviço, que nos ensina a corresponder ao chamado do Senhor. E agora a gente vai ouvir a palavra de Deus pela pastoral da saúde com a Marlene. Mateus 1, de 18 a 25. Nascimento de Jesus. Eis como nasceu Jesus Cristo. Maria, sua mãe, estava desposada com José. Antes de coabitarem, aconteceu que ela concebeu por virtude do Espírito Santo. José, seu esposo, que era homem de bem, não querendo difamá-la, resolveu rejeitá-la secretamente. Enquanto assim pensava, eis que um anjo do Senhor lhe apareceu em sonhos e lhe disse: José, filho de Davi, não temas por receber Maria por esposa, pois o que nela foi concebido vem do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo de seus pecados. Tudo isto aconteceu para que se cumprisse o que o Senhor falou pelo profeta: eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho que se chamará Emanuel, o que significa Deus conosco. Despertando José fez como o anjo do Senhor lhe havia mandado, e recebeu em sua casa sua esposa. E sem que ele a tivesse conhecido, ela deu à luz o seu filho, que recebeu o nome de Jesus. Palavra da salvação. Então, agora a gente está no número 4 e é uma hora da partilha. Na origem histórica de Jesus está José, homem disponível para o serviço, atento ao chamado do Senhor para a sua vida. O que essa atitude de José nos ensina? Eu gostaria de chamar Geraldo aqui, porque Geraldo é um exemplo e um devoto de São José, muito atuante aqui, todo dia 19, ele tem um carinho enorme, enfeita esse altar todo para José, sempre com muito zelo, porque isso já era uma... Eu choro, tá? Eu sou igual a Vera, eu choro por tudo. Porque era uma tradição da mãe dele. Olha que lindo. E aí ficou... Ele continua fazendo o que a mãe dele fazia. Coisa boa, né? E eu acho que ele tem alguma coisinha, né? Não precisa falar uma palestra, não. Mas por que que você faz com tanto carinho isso para José? Começou com o Amparo me chamando para rezar o texto de São José, que eu nunca havia feito. E ela me cutucava, e eu sempre também sou uma pessoa que não deixo ninguém quieto perto de mim. E eu perguntei ao Amparo: como é que foi que começou a sua vocação? Ela disse que não havia contado a ninguém isso. Ela teve um sonho e que Nosso Senhor entregava uma flor para ela. E dali para frente ela decidiu servir as coisas do Senhor. Então, eu, quando rezo o texto de São José, eu trago o texto de São José escrito da própria mão dela. Eu, por causa do trabalho, estou passando a fazer o texto de São José pela manhã, porque eu fazia sempre depois da missa de 8. Então, uma pessoa veio falar para mim: poxa, você não vai digitar? Eu falei: não. Isso antes de Amparo estar na situação em que hoje a gente sabe que ela se encontra. Porque eu quero que esteja marcadas digitais dela
nesse terço de São José. E foi uma coisa que foi acontecendo naturalmente. Eu não programei, ela não me pediu, terminou o ano de São José, e eu apenas continuei pedindo, Padre Carmine, eu vou fazer o terço de São José depois da missa das 18, com os presentes, sem transmissão na Web TV, e sem estar na programação da igreja. Ele falou, não tem problema, faça. Aí eu fui fazendo, e as pessoas foram em torno, sempre um grupo pequeno de pessoas, mas aquela coisa que a Vera estava cantando, tudo com Maria, tudo com Jesus, sem esquecer São José. Né? Porque meus irmãos em Cristo, quando eles chegam em mim e falam, e João Paulo II, São João Paulo II, falou que a gente tinha que estar em torno dos nossos irmãos em Cristo pelos pontos que nos aproximam e não pelos pontos que nos afastam. Porque quando nós nos desentendemos com nossos irmãos em Cristo, a gente sabe onde é que tem festa. Entendeu? Então nós temos que ter a mensagem maior. Se ele é o objetivo da gente estar aqui, não tem outro, é ele, tudo é ele, tudo é para ele, né? E para uma pessoa que eu admiro muito, que é a Fátima, que é a mulher do serviço aqui, né? Eu até uma vez falei para ela, né? Mas eu falo assim, você é proativa, né? Você se envolve em tudo, no que você tem que fazer e nos outros que não fazem, né? Eu me meto onde até não devo me meter. Isso que ele quer dizer, sabe, gente? Ela tá sedada. Mas a Beth hoje vai levar o manto de Nossa Senhora. Já vai levar, já arrumamos para levar. Que bom. Então a gente vai para a segunda pergunta. Nesse Natal, de que forma somos chamados a servir a Deus? Se ninguém quiser falar, a gente já deu vários exemplos aqui, né? Eu sou meio contra, assim, nesse Natal, porque eu acho que tem muita gente que só lembra de fazer caridade no Natal. Mas a gente precisa servir a Deus com a nossa vida toda. Existe uma música que eu gosto muito. Tudo seria bem melhor se Natal não fosse um dia, se as mães fossem Maria e os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Claro que existe uma celebração de Natal, mas Natal deveria ser para nós todos os dias. Muito bem, agora a gente vai ouvir os fatos da vida com a Cleide, que é a nossa coordenadora de Guadalupe. Então, fato da vida. Irmã Valéria é uma religiosa consagrada, o que popularmente chamamos de freira. Desde a sua juventude, irmã Valéria aprendeu na comunidade eclesial que a vida é serviço e que só podemos ser felizes se nos doarmos aos outros. Quando adolescente, conheceu uma irmã que, com sua vida, anunciava Jesus, sendo um sinal luminoso no bairro em que ela morava. Essa irmã cuidava dos doentes, animava os jovens da comunidade, ajudava os vizinhos que brigavam a fazer as pazes, e os moradores a se organizar em associação para conseguir melhorias para o bairro. Então, a irmã Valéria quis ser como ela. Entrou na congregação e decidiu passar sua vida servindo aos irmãos e irmãs. No decorrer da formação,
Irmã Valéria percebeu que não tinha sido ela a escolher aquela forma de vida, mas sim o Senhor quem a havia escolhido. Assim, ela passou a viver cada tarefa em profunda unidade com Jesus e se tornou como ele, alguém que passa neste mundo fazendo bem. Isso a faz feliz. Então, o que nos chama a atenção neste testemunho da irmã Valéria? O que a gente pode falar um pouquinho sobre isso? Eu acho que é tudo que nós até já falamos aqui, né? Sobre essa, o serviço na igreja. É a gente querer ser imitadores de Jesus e de Maria. Né? Para seguir, pra, se nós queremos seguir Jesus, nós temos que ser imitadores de Jesus, de Maria, de José. Hoje, né? O centro da nossa, do tema de hoje da vocação, falando de José. Então, que a gente possa, assim como essa irmãzinha, vendo o testemunho de outras, de outra irmã, ela quis fazer aquilo também e foi, né, levando aquele serviço que Deus quer, né, que nós nos unirmos em comunidade para levar o bem a outras pessoas. Então, que a gente possa também ser esse testemunho para outras pessoas. Né? Fazermos como Jesus, como Maria, como José. Sermos anunciadores da palavra do Senhor, da bondade, do amor, da caridade. E com isso, nós fazendo isso, né? A gente fazendo isso, nós teremos testemunha para outras pessoas também fazer. E essa graça aumentar cada vez mais, né? Que a gente possa levar a palavra do Senhor, o amor do Senhor, para todas as pessoas que estão próximos de nós. Amém? Obrigada. Hoje de manhã, quando eu estava no ponto do ônibus para vir para cá, eram 7h20. Aí tinha uma moça jovem ainda, e eu fiquei olhando, ela estava com uma mochila nas costas, uma bolsa cruzada, uma bolsinha dessas de marmita e a menininha de uniforme na mão. Aí eu falei, gente, mãe é um negócio extraordinário, né? É, porque a gente não vê um homem com tanta coisa e dá conta, mas a mulher dá conta, né? É, aí a menina estava com, sabe aquela criança assim com soninho? Aí pediu colo, eu falei, coitada. Aí a menina ficou com a filha no colo, a mochila nas costas, a bolsa cruzada e a marmita na outra mão. Eu falei, meu Deus, que com certeza vai pegar cedo no trabalho, vai deixar a criança na creche e vai trabalhar. Aí, quando o ônibus veio, eu vi que ela ia pegar o 47. Eu falei, você quer que eu leve essa bolsa sua, da marmita? Ela, ah, por favor, porque ainda tinha que passar o cartão, gente. Uma criança no colo. Ai, meu Deus, é muita luta que a vida tem, que a gente vê as pessoas, né? Você vê, vocação é serviço. Ela escolheu ser mãe, ainda viemos conversando, eu perguntei, você só tem ela? Só, eu não dou conta, entendeu? Eu sei que as pessoas têm que ter muitos filhos, que é bênção de Deus, mas tem gente que tem um e já é um sacrifício danado, né, gente? Eu fiquei admirando aquela moça nova, fazendo aquilo tudo já tão cedo. Deus abençoe ela. Agora a gente vai ter as preces, rezar com a palavra. Eu vou pedir para a Marilda ler para a gente as preces. Neste advento, peçamos esta graça. Para que correspondamos em verdade ao chamado do Senhor. Para que possamos cumprir o que Deus nos pede. Para que acolhamos os outros em nossas vidas, para que vivamos santamente a nossa vocação, quem tiver alguma intenção para colocar, pode colocar. Eu quero colocar todas as intenções que estão guardadas no meu coração. São José,
Eu quero pedir por todos os enfermos de nossa paróquia. A gente sabe que o nome de Amparo está no nosso coração, mas que tem outras pessoas, né, que precisam que Nossa Senhora e que Jesus dê o que eles estão precisando, né? Que São José, que Senhor Jesus faça o melhor na vida deles. São José, ajudai-nos a viver servindo. Então, todos que pediram nossas orações, todos os necessitados que não tem quem reze por eles, né? São José, ajudai-nos a viver servindo. Vou pedir a Beth para ler, então, Chamados a Agir. Propor constantemente as vocações, a vida consagrada e ao ministério ordenado, ajudando a vê-las de forma integral, para que sejam sempre fiéis ao seguimento de Jesus e à missão de servir com alegria, em comunhão, tornando visível o reino de Deus. Contribuir, conforme sua possibilidade, com a manutenção das casas de formação sacerdotais e religiosas de sua cidade e diocese. Então, vamos para a oração, para a página número 5, oração final. Queridos irmãos e irmãs, neste Natal, sonhemos com a promoção de uma cultura vocacional em nossas comunidades, que elas sejam missionárias e acolhedoras, lugares de maturação da resposta ao chamado de Deus, que Deus nos faz. Concluamos o nosso encontro rezando juntos a oração deste ano vocacional. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazeis os corações arderem e os pés colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encarar famílias, crianças, adolescentes, jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do reino em vossa igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para que a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio, à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, mãe, mestra e discípula missionária, ensinai-nos da vocação e a responder com alegria. Amém. E antes da gente encerrar, a Shirley, cadê Shirley? Está aí? Já foi, né? Mas ela me avisou que a filha de Patrícia estava no centro cirúrgico para nascer o João Vicente, né? Ah, que bom. Patrícia Cunha, da liturgia. Então, que ele seja muito bem-vindo num tempo tão bonito, né? O Natal já chegou para aquela família. Que coisa boa, né? Muito bem. Então, por todas essas intenções, pela intenção da novena que estamos fazendo, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Agora nós vamos ter um canto final. A Fátima escolhe. Glória ao Pai, já falei. Gente, eu quero só retificar que a gente às vezes, repórter é isso, né? Erra um pouquinho o texto, porque não está decorado. Quem vai levar o manto de Nossa Senhora hoje para Amparo é o Padre Carmine. Amparo vai com ele, mas é o Padre Carmine que vai lá. Tá bom, gente? Beth, olha só, gente. Eu escolhi o canto final na página 25, número 5, que para a gente homenagear Nossa Senhora, né? Vamos lá, com a ajuda da nossa querida cantora aqui. Cantora 10. A 10 para Nossa Senhora e para Jesus. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é seu nome. O Senhor fez em mim maravilhas. A minha alma engrandece o Senhor. E exulta meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para mim de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. Bem bonito. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes, sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Como havia prometido a nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Santo Espírito, desde agora e para sempre, pelos séculos. Amém. O Senhor fez em mim maravilha. Então, chegamos ao final do nosso quinto encontro. A gente se encontra amanhã, não nesse mesmo horário, após a missa das 18 horas, tá bom? Um ótimo dia para todos.